Pessoal, boa tarde aí a todos, a paz de Deus. Vamos aqui para mais uma aula, né? O canal está recheado aí de aula. Também estou com algumas turmas abertas, tá certo? Para curso de rosas e curso de pintura para quem quer iniciar do zero. O número vai estar aparecendo aí para você que quer, né, adentrar alguma turma e aprender a pintar de forma fácil e descomplicada. Esse gráfico vai ficar postado para vocês na minha página Pintando com Alegria, tá certo? Vamos lá. Primeira coisa, quando você vê o gráfico aqui em 2D, né, a gente tenta transformar ele para um 3D ou para algo mais que se aproxime do real, algo mais natural, certo? Então a primeira coisa que a gente faz é um esfumado em volta para estar destacando, certo? Vamos lá, pego um pouquinho de tinta, tiro o excesso na mão. Gente, eu não ligo, eu sou um pouco trêmulo, isso aí vocês já sabem, né? Vamos lá. E eu venho, ó, próximo ao gráfico em si, né? Esfumando, fazendo alguns círculos pequenos, tá? Circulando. Esse é o movimento. E você vai soltando. Quando você pega a tinta, se que pega a carga de tinta, que tira o excesso na mão, eu sempre passo na mão, você vem primeiro próximo ao seu gráfico, tá certo? Ó, sempre próximo. Por quê? Porque aqui você inicia uma pintura mais, né, mais rústica, mais com mais carga de tinta, e aí quando vai acabando a tinta, vem apenas aquele esfumado, ou seja, vem escuro, médio e quase apagando. Isso aí que a gente chama de esfumado. Eu faço sobre toda a pintura. Varre bem, né, daquela varrida mesmo, né? Aquele... Pego mais um pouquinho de tinta. Não precisa uma carga grande de tinta, ó. Sempre uso o auxílio das mãos. Próximo ao gráfico também, você sempre vai, inicia perto do gráfico, chega a tocar no gráfico. Finalizamos aí a parte de esfumado. Agora você vai olhar o elemento que está por baixo, né? Qual o elemento que está aí por baixo? Para seguir o próximo passo. Aí a gente vai analisar, você sempre tem de prestar bem atenção aí no gráfico em si. Eu olho que vejo que essas folhas estão aqui, ó, por baixo. Essa aqui, ó, tá por baixo? Se você for analisar aí bem, não. Quando a gente vai prestar atenção aqui, ó, vê que a flor está por baixo das duas. Então essas aqui eu já descarto, eu já não posso pintar elas agora. Qual o próximo passo? Pintar essas folhas e olhar novamente qual o elemento que está por baixo. Então vamos lá. Vou utilizar dois tons de verde para fazer aquela brincadeirinha, né, de tom sobre tom. Então eu pego um verde mais fraco e pego um verde mais forte que esse outro, certo? Mais forte. Para fazer tom e um sobretom, que é um tom acima. Então eu pego aqui primeiro o mais claro. Ó, abro ele, verde pinheiro, certo? É verde pinheiro. E venho. Posiciono aqui, tracinho do meio, pincel número 8. E você faz aquela jogadinha, ó, para cima, tá certo? Ó, jogo para cima, super fácil. Essa aqui, jogo para cima, dando aquela varrida e tendo controle para onde vai a pincelada, tá certo? Toco a ponta do pincel e aqui eu volto, ó, de cima para baixo, fazendo o inverso. Ó, de cima para baixo. Olha lá, jogo e tenho aquele controle de parar a pincelada, certo? Onde eu almejo parar. Jogo para baixo. Vou aqui para essas. O mesmo processo. Super fácil, tá, pessoal? Para você que vai entrar aí na turma de pintura, as vagas, lembrando que as vagas são limitadas,
Tem turmas de rosa aberto, tem bastante cursos aí aberto. Então reserva aí a sua vaga, bom? E não fica fora desse curso, você vai aprender bastante. Você vai aprender a pintar do zero. Ah, professor, eu nunca peguei em um pincel. É possível que eu pinte? Sim, gente. É possível que você pinte, sim. Saia do curso com seu diploma e pintando de um a tudo. Olha lá, finalizei aí. E agora, como eu falei para vocês, né? Eu venho com um sobretom, que é um tom mais escuro, para dar um acabamento melhor. E aí eu já vou pensando mais no acabamento. Outra coisa, nunca coloca tinta aqui em cima, porque possa ser que vire, que a gente toque e acabe danificando o seu trabalho. Pego aqui o pincel, mesmo pincel, não precisa nem limpar, ó, que eu venho fazendo na mesma parte um tom mais escuro. Todas elas. Repito o mesmo processo. Cuidado, gente, para não ficar talvez tinta. Não precisa ficar tanta tinta assim, ó, certo? Excesso de tinta. Você pode amenizar esse excesso. Olha aí, finalizei aí o segundo tom, né, que é o sobretom. E agora a gente vai preencher esse espaço que ficou em branco. Se você não quiser ir com o branco, tem outras opções de tintas mais claras, gente. Ó, como aqui, ó, o verde glacial, tá, amarelo bebê, o marfim. Não é obrigado você ir diretamente com o branco. Se você quiser ir também com o branco, tá certo? Você pode ir. Ó, eu vou usar o glacial. Pego ele aqui, verde glacial, e vou finalizar aqui as folhas, jogando ao contrário. Fechando todo esse espaço. Ó, tá vendo? Simples, uma folha simples, uma folha que a gente utiliza muito. Sempre eu inicio com elas no início do curso, né? Depois eu venho trabalhando outras folhas, né? As folhas mais com grau de dificuldade maior, as folhas mais realistas, como folha de rosas e etc. Ó, vamos lá. Agora, sempre você esteja com o auxílio de um pano, tá? Para estar limpando o pincel, coloca ele na água. E agora vamos olhar o que está por baixo. Agora, qual a parte do desenho que está por baixo? Você percebe que é essa flor. Depois que a gente pintar ela, as folhas estarão livres para serem pintadas. Vamos lá, ó, pega o pincel. Pintura super fácil, a gente vai preencher. Depois você preencher, vou pintar ela com ocre ouro. Pego o ocre ouro. Posso pegar o pito A para preencher todo, se eu quiser andar mais rápido. Pito A, vou preencher aqui tudo, ó, de forma bem fácil. Não me preocupo também agora com o contorno ou com acabamento, só preencho. Não esquece também, pessoal, de deixar aí o seu like, tá? Deixa aí o like, clica aí no joinha. Se você não é inscrito, se inscreve aí no canal para nós batermos a marca de 200 mil seguidores até final do ano. E agora, coloquei a base, o que é que eu vou fazer? Qual o próximo passo? Depois de que eu preencho, gente, eu vou pegar primeiro a sombra, depois da sombra, a luz. Pego aqui uma sombra de forma fácil, ó. Venho para o miolo, que é a parte de profundidade. Como vocês sabem, a sombra provoca profundidade, né, na pintura.
Vai deixando mais profundo. Perceba que vai ficando aí fundo. Certo? Caramelo. Essa cor aqui é o caramelo. Coloco aqui. E esfumo. Separo também aqui, ó. As pétalas aqui, ó. Porque a sombra também indica que o elemento está por baixo. Então, a pétala que está por baixo, eu venho aqui embaixo da linha e coloco sombra, né? Para mostrar que está por baixo. Essa parte aqui, a gente vai fazer o inverso. Então, a gente pega aqui a sombra. Pega aqui a sombra e utiliza, ó, como se fosse contorno dessa parte. Jogando para dentro. Olha aí. E agora vamos sinalizar com a luz. Para a luz aqui, eu vou utilizar tinta branca. Você pode ir também com amarelo canário. Ó, branco e eu venho. Tinta pincel número 8. Jogo e joga sempre o excesso para dentro. Faço aqui essa parte e jogo para dentro. Ó, dando aquela varrida. E aí você vê que o desenho já vai ganhando vida, gente. Pego toda essa parte aqui, ó, que eu fiz a sombra aqui invertida. Perceberam, ó? Né? Colocamos sombra aqui porque essa parte está por baixo. E agora eu venho aqui nessa outra parte para destacar essa sombra, ó, com luz. Venho aqui com luz, tá? Jogando ao contrário, sempre para dentro da sua pintura. Tá vendo? Toco aqui mais para dar mais um destaque. Jogo o meu excesso. E aí você vai trabalhando aí o seu acabamento. Joga o excesso, então trabalha bem, pessoal, essa jogadinha de tinta, certo? Sempre ensino, pessoal, a praticar essa jogada de tinta que vai dando essa leveza na pintura. E já finalizamos aí, falta só aqui o pístolo. Agora percebam que fomos soltando o desenho aos poucos. Agora aqui as duas folhas já não estão por cima de mais nada, né? Porque aquilo que está pintado já não conta. Então, aqui elas estão por cima de algum risco? Não, só conta nessa questão de estar por baixo ou estar por cima o risco gráfico. Quando já está pintado, ali não conta mais, tá certo? E aí agora, a mesma coisa. Verde pinheiro, a gente faz o mesmo processo. Pessoal, posso pintar ela, essas outras folhas, de outro verde, outro tom de verde, para não ficar o mesmo verde? Pode, desde que não seja um verde muito diferente, certo? Porque é a mesma pintura, então você não pode variar um verde assim e já ir para um verde tão diferente. Procura tintas próximas, parecidas. Por exemplo, verde musgo, e aí eu vou pintar outra de verde pinheiro, vai ficar bem parecido. Mesmo processo. Pego o verde pântano. Tiro a tinta aqui de cima do gráfico. Coloco o sobretom, né? Que é a tinta mais escura para dar e dando mais vida a minha pintura. Gente, pintura não tem segredo. É só praticar, dar os primeiros passos e você vai aprender sim. Pego agora
verde glacial. Com o mesmo pincel, eu uso muito pincel número 8 e número 12, número 10, tá certo? E sempre é bom ter um pincel pequeno para alguns acabamentos. Ó, agora a cor que vocês gostam bastante, vermelho, vamos pintar uma de vermelho aqui. Pega o pituar, repito o mesmo processo. A pintura, gente, se vocês perceberem, torna-se até repetitiva, porque é isso, é cor base, sombra e luz, base, sombra e luz. Aos poucos vocês vão pegando essa questão, percebendo que não precisa nem guia de cores, para vocês já estarem aí pintando essas belezuras. Pego aqui púrpura, púrpura, berinjela ou vinho e vermelho vivo. Pituar, preenche aqui, ó, sem preocupação, certo? Cuidado para não apagar o gráfico, então risque com lápis 6B. Fase de preenchimento. Olha lá, preenchi, aí você percebe que não tem vida, fica aquilo apagado, né? Aquilo sem graça, como diz o ditado. Aí eu venho, começo agora a adentrar com as sombras, né? E as luzes, para que o desenho ganhe aquela leveza, aquela boniteza em si. Berinjela para a sombra, super fácil, né? O mesmo processo que foi feito ali. Faço primeiro aqui a profundidade dessa parte da boca aqui, ó. Quando eu coloco a sombra, vocês percebem, né, que já fica profunda. Dou aquela esfumada. Aí a pintura já vai ganhando formas. Vendo, ó? Dou aquela esfumada. Essa parte aqui é mais profunda, né? Porque é o miolo da flor. Venho, dou aquela esfumada também. E aqui eu coloco sombra ao contrário. Ao invés de eu colocar, né, daqui para cá, eu coloco dessa parte para dentro. E eu jogo como se fosse um contorno com as próprias sombras. Contorno. Jogo para dentro o excesso. Contorno. E jogo para dentro. Flor fácil, né, pessoal? Eu vou começar também a pintar aí nas próximas aulas. Eu tendo aula quase todo dia aqui no meu canal. Então, dá sempre uma passadinha no canal, tá certo? Quase todo dia tá tendo aula. Então, não perde essas aulas. E agora, luz, para dar a vida. Como eu tô trabalhando com vermelho, com tons fortes, eu não vou usar branco. Porque quando você toca branco no vermelho, você já sabe o que acontece. Ele muda para rosa. Então eu pego vermelho vivo, e ele vai ser a nossa luz, ó. Faço o mesmo que foi feito ali. Pego ele aqui, ó, e venho fazer
essa luz. Olha que lindo ele vai ficando, ó, bem vermelho mesmo. Ó, e jogo para dentro, aquele mesmo processo. E a vida da pintura começa a aparecer. Ó, que legal. Agora venho aqui, fazendo essa volta. E jogo ao contrário, né? Esse é o vermelhão que vocês sempre gostam, do vermelhão. Vermelho bem forte. Olha ele aí, gente. Tá vendo o que faço? Com vermelho vivo, púrpura, berinjela ou vinho. Se você não quer tão escuro assim, você pode trabalhar com o vinho. Agora eu vou fazer esse pístolo com um pouquinho do próprio pântano, verde pântano. Eu pego daqui, ó. Dou já uma batidinha aqui. Dou uma batidinha com o lado do pincel, né, retoco aqui. Pego um pouquinho do branco e faço umas batidinhas. E agora vamos sinalizar, né? Colocar os arabescos. Pego esse mesmo pincel, algumas puxadinhas. Vou colocar pouco nesse para não ficar muito chamativo também. Isso aí. Pego o meu pituá, pincel pituá. Um pouquinho do branco, gente. Eu não vou nem fazer aquelas florzinhas, vou só dar uma leve batidinha. Leve batidinha aqui, só para fazer um contraste, né? Com branco, com esse tom vermelho forte. Não esqueçam de deixar o seu like aí, tá, pessoal? Curtam aí o vídeo, compartilhem, comentem. Se você não é inscrito, se inscreve aí no canal e deixa aí a nossa pintura. Espero que você tenha gostado, tá bom? Deus abençoe a todos. Até a nossa próxima aula.